apresentar pro senhor. Vem, cacique. Bom dia, também prazer, Siriu. Que depois eu também quero fazer uma entrevista só bem bacana com ele, né? Vamos conhecer um pouco a aldeia ali, né? Isso. E nós temos que muitas vezes vir, talvez, entender o que é que o homem branco, muitas vezes, tem feito para destruir e não para agregar. Pé Paterai? Estou falando, dei um bom dia para eles aqui, na língua tupi-guarani. Quem, algum de vocês aqui sabe falar uma poesia, recitar alguma coisa em tupi-guarani, é isso? Nossa caminhada aqui está sendo construída uma oca, encontramos o Careca ali, tudo bem, Careca? O Lucas, a esposa dele, mais um neném aqui, ó. E aqui eles estão construindo uma cozinha, então tem as ocas onde eles dormem, tem os quartos e aqui tem a cozinha. E aí vocês vão perguntar, onde é o banheiro? Eles tomam um banho no rio, que depois nós vamos mostrar. E quem sabe eu tomo um banho lá também. Será que eu vou ter coragem? Hã? É isso, gente. É a maravilha do Brasil, é a maravilha do nosso povo. E viajando com o Júnior Mosco, procurando levar para vocês o que nós temos de mais belo na nossa vida, que são esses seres humanos maravilhosos que nós estamos, que estão nos recebendo aqui no Xingu, né? E assim é muito bom. E parabéns por tudo que vocês fazem aqui, viu? Olha mais uma aqui. Já ganhou pirulito, né? Hã? Até mais. Tchau, tchau. Opa, opa, opa. Onde nós vamos agora? Aqui correu atrás de mim, ó. Correu? Fez eu esperar. Oi. A cacique, ó. Aqui é refeitório do cacique. Aqui. Olha lá, tá gravando aqui. Aqui é o refeitório do cacique. Isso aqui é o que é amendoim? Amendoim, já pronto para comer. Já. Olha, gente. Não, mas isso aqui é amendoim grande, olha. É nativo. Nativo. Isso aí já está cozido. Ó, aqui nós temos quem quiser, um fogo. E aqui que sai a comida, cacique. Tentar abrir, né, cacique? É que tem que conseguir. Olha, é diferente. É. Ah, olha. Que é cozido, tá cozinhando. Tá cozinhando. É isso aí mesmo. A mulher mistura com arroz e faz mingau. E fica gostoso. É. Gente, pensa num privilégio. Além de eu estar aqui, estou sendo comendo amendoim sendo servido pelo cacique. Tem privilégio maior que esse? É. Hã? Essa comida dia a dia nossa aqui. Tipo... É o segredo da saúde. Da saúde. Isso é da energia pro homem, viu? Nossa, você nem imagina. Nossa, e é forte mesmo, né? Bom. Então, pessoal, só para vocês entenderem, aqui é o refeitório. Aqui é o refeitório do cacique, onde é feito a comida deles, né? E é onde sai. O que tanto vocês comem aqui, cacique? Peixe, caça. O que é de caça? Porco. Porco. É, anta. Macaco. É, esses animais, tá. Entendeu? A gente só mata o que vai comer. O que vai comer. Tá. Né? O que a gente não come, ninguém mexe. Tá. E uma coisa que eu estava tentando entender, e isso é muito fundamental, assim, o alimento que dá para as crianças, a pessoa mais idosa não come. É diferenciado, é isso? Não. Todos são preparados igual, tá. Entendeu? Então, a gente só tem regra em algumas comidas... Que faz mal para a criança? Não, não. Quando a mulher está... Como que fala? Menstruada ou
quando a mulher está com criança na barriga. Tá. Aí a gente tem regra que isso não pode comer, que isso não pode comer. Principalmente quando nasce uma criança nova, você entendeu? Tá. Aí a gente tem regra para a gente não comer. Então só tem isso. Tá. Okay. E qual é o segredo da longevidade, né, de você, do indígena viver tanto assim? Tem um segredo. Sim, com certeza. Que nem eu disse, né? A gente já começa a comer coisa saudável. Saudável até a idade certa, você entendeu? Aí você pode comer qualquer coisa de comida. Tá. Enquanto você é criança, você tem comida certa para comer. Tá. Até numa idade de 20, 40, aí você pode comer qualquer comida. Entendi. Assim. Porque vocês adoecem muito pouco, né? Sim, muito pouco. Hoje vocês têm um pouco de acesso até a cidade, a civilização, mas assim, a maioria dos medicamentos são tudo feito por vocês. Sim. Que é bem melhor, não é? Pelo raiz. É bem melhor, não é isso? É melhor. É. Isso mesmo. Por exemplo, para dor de cabeça, o que seria bom para tomar? Tem raiz no mato, né? Que o pessoal prepara, né? Esquenta um pouco na água para molhar a cabeça 2 vezes ao dia para... Para dor de cabeça. Ou seja, para tudo aqui tem um remédio. Sim, para todos tem remédio. Entendi. E nós percebemos que a natureza nos dá tudo, né? O cacique explicando aqui sobre as ervas medicinais, sobre os chás, e tudo aqui é nessa base. Então, muitas vezes a gente menospreza, né, o que vem da nossa cultura. É claro que não vamos negligenciar a medicina, negligenciar muitas coisas que são estudadas, que a ciência nos traz. Mas se tiver uma alimentação saudável, uma vida saudável e uma vida... Aqui não tem estresse, né, Cacique? Eu tenho. Aqui é uma tranquilidade. Sim, com certeza. Aqui a gente não tem... que nem na cidade, corre pra lá, né? Então a gente faz as coisas por detalhe, as coisas. Você entendeu? Então, aqui é outra vida. Aqui a gente... principalmente vocês que vêm visitar a gente, eu acho que você sossega um pouco. Sim, não, é uma paz interior que a gente sente. Eu desde a hora que cheguei até e caminhando, é uma paz assim que é inexplicável. Assim, é uma tranquilidade, é um encontro mesmo, homem e natureza. Sim. Né? E a gente vai no dia a dia, né, da cidade, a gente vai esquecendo e vai deixando isso, né? Então, assim, aqui, esse povo aqui é um povo muito hospitaleiro, é um povo muito amoroso, não é? É muito amoroso, né? Com certeza. É isso.
pensa nessa maravilha, gente. E aqui, ó, nós estamos ao fundo, o rio Xingu, as crianças indígenas brincando, se divertindo. Temos ali também umas índias lavando roupa, e é isso, né? As borboletas que vieram nos recepcionar. É a maravilha do mundo, é a natureza, é a fauna, a flora, sendo livre apenas para existir nesse globo chamado Terra, onde nós devemos prestar mais atenção e respeitar mais. E é um privilégio, né? Rio Xingu. E aqui, ó, tá um pouquinho mais avançado, segundo informações, por conta que teve muita chuva, mas o rio ele começa um pouquinho mais adiante ali. A gente vai caminhando e tudo a gente quer ver e quer experimentar. Aqui, olha pessoal, isso aqui é um pé de cajá. Programa do Júnior Moscou, aqui no, na aldeia Ilha Grande, no município de Querência, Mato Grosso, no Parque Indígena do Xingu. Bonito e barato. Móveis e artigos em MDF cru. Sabe aquela loja que você entra e não quer mais sair? É aqui, na Bom, Bonito e Barato. Aonde você vai se deliciar com muitas novidades. Aqui tem de tudo para você se deliciar. Rua Paula Ney, 1060, cidade de Votorantim. Telefone 98805-2206. 98807-5371. Vem pra Bom, Bonito e Barato. Tá esperando o quê? O ontem já foi. O futuro está chegando. Venha fazer teatro com o Júnior Mosco. Venha ser um grande ator, uma grande atriz. Chegou a sua oportunidade. Vem junto com a gente. Vem fazer teatro. Miau Companhia Veterinária, tudo do bom e do melhor para o seu pet. Internação e exames laboratoriais 24 horas no local. Traga já o seu bichinho. Rua Antônio Walter 63, Centro, na Rua do PA, Votorantim. Telefone 15-996-479740. 15-30-19-13-33.
que nós vamos entrar é a oca que foi escolhida aonde está sepultado o pai do cacique atual, que faleceu há pouco tempo atrás, e nós vamos entrar aonde ele está sepultado. Tudo bem, cacique? Então, queria que você explicasse um pouquinho para a gente sobre aqui que seu pai está sepultado. Sim. Na nossa cultura, é sepultado a pessoa na casa, você entendeu? Então, meu pai está sepultado nessa área aqui. Aqui está sepultado aqui, tá? Isso. É. Ele está sepultado nessa área aqui, sempre com a cabeça olhando por onde o sol entra, você entendeu? Assim que a gente sepulta. Tá. Aqui foi escolhido especialmente para o seu pai ser sepultado, que faleceu aos 98 anos. E assim, e agora aqui, por exemplo, só vai ser sepultado ele ou vão ser sepultados mais? Aqui está outro sepultamento, né? Então aqui está a minha sobrinha, que faleceu em 2019. Então aqui está meu pai. Então aqui já é uma área reservada para sepultamento. Então todos que falecerem enquanto tiver espaço... Isso, vai ser aqui. Digamos assim, aqui é o solo sagrado. Isso, aqui é solo sagrado e essa casa também. Aí que ninguém pode dormir, é exclusivo para isso. Certo. E quando existe a morte, né, o sepultamento, existe um cerimonial, como que é, morre, já enterra, como que é feito o velório, o guardamento? Então, geralmente, quase igual de vocês, né, vem várias pessoas que conheceu, as famílias, para pedir última homenagem, que eu chamo, né, que onde todo mundo sabe como que é, chora, né, e depois de... preparamento de quem pode preparar sepultamento são os genros, né? Então, filho nenhum não pode mexer com esse sepultamento. Então, o genro que pode preparar a sepultamento, aí nós que somos filhos, a gente só vem pedir última homenagem, né? Aí, pronto, aí após disso. É sepultado, né? Assim que funciona o sepultamento. E ele é sepultado numa rede? No que ele é? Porque lá pra gente é sepultado num caixão, numa urna, né? E aqui? Também é quase igual, né? É sepultado em caixão também. Só que na nossa cultura a gente põe, antes de colocar o caixão, a gente põe várias penas de aves, né? Rede tradicional, não do branco, é coisa indígena, né? A gente põe primeiro, para depois colocar o caixão por cima. Aí depois joga o terra por cima, assim que funciona. E o velório, né? Ele é assim, é de um dia para o outro, demora 2, 3 dias? 2 dias, no mínimo 2 dias. É. Existe algum ritual, alguma... que é feito ou não, é o sepultamento, as pessoas vêm e se despedem? Agora a gente vai tirar o luto oficial em junho, né? Em junho a gente vai... Eu não posso se pintar agora, eu não posso ir para a festa agora, eu não posso ir participar nenhum evento por esses dias, porque eu estou de luto, aí por isso que a gente vai ter esse luto oficial que a gente chama, onde a gente vai se pintar e para poder participar todas as coisas que for acontecer, né? Então é assim que funciona a nossa cultura. Por isso, mais uma vez, eu quero agradecer ao senhor de estar de luto e estar nos recebendo. Sim, mas é que nem eu estava falando, né? Só que eu mesmo com essa dor, mas o que eu penso hoje, se é nós que somos representantes, se a gente abaixar a cabeça, é por isso, a gente não pode
está pensando muito nessa parte, né? O que eu penso que ele fez por nós, ele fez até aqui, né? O que a gente tem que pensar hoje, tocar a vida para frente, continuar o que ele fez por nós. É isso que eu penso. É por isso que eu estou aqui firme, com cabeça erguida, com pensamento normal, para continuar a luta. É isso. Muito obrigado mais uma vez, Cassi. Ok, igualmente. Primeiro vocês fazem a palha. Madeiramento. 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 E vai depois faz o faz último vai na palha. Na palha. E de 5 em 5 anos vai ter que trocar. Palha que é complicado. O que mais dá trabalho é palha. É apropriado para isso. Não arrebenta a face. Duramento, isso aí não tem limite de duramento, isso aí vai embora. Enquanto não molhar ela, fica para a resta da vida. De qualquer jeito, depois chega lá no final, onde vai encontrar ponto, ela não encaixa bem. Você tem que colocar da esquerda. Olha a quantidade de borboletas que vocês estão podendo observar entre as ocas, nesse parque, nessa aldeia, que a gente vai se deliciando. E quanto mais a gente vai conhecendo, quanto mais a gente vai caminhando, a gente vai entendendo a beleza de tudo isso daqui. Isso aqui realmente podemos dizer que é um santuário. É tudo muito lindo, tudo muito bem cuidado, tudo muito bem organizado. E nós estamos procurando levar para vocês detalhes dessa aldeia, detalhes dessa vida desses indígenas, que assim é um encanto. Tudo muito bem organizado, na sua simplicidade, nas suas dificuldades. E cada vez mais nós vamos nos encantando e entendendo a importância da preservação dos nossos indígenas, da preservação das terras indígenas, que muitas vezes o homem branco não está entendendo. Então, vamos sim socorrer toda a floresta, principalmente a floresta do Xingu, que abriga muitos povos indígenas. Isso é Viajando com Júnior Mosco, porque vocês aí e eu aqui, juntos, nós fazemos toda a diferença. E a gente, lógico, a gente vai caminhando e tudo a gente quer ver e quer experimentar. Aqui, olha pessoal, isso aqui é um pé de cajá. É uma fruta que eles consomem. É uma delícia. Cajá, olha, tirada do pé aqui no Xingu é um privilégio, né? Então vamos continuar nossa caminhada. Claro que a gente quer mostrar tudo para vocês, porque eu estou checando em loco, né, essa aldeia que está nos recebendo com muito carinho. E a gente está vendo aqui, ó, mais uma construção de mais uma oca, né? Aqui estão a madeira que vai, obviamente, cobrir ela. Estão instaladas aqui as estacas, não sei se é assim que são chamadas, né? E aqui deve ser o começo, né? Essa aqui deve ser a parte central da oca. E aqui mais uma família indígena vai se instalar, vai ser feliz, vai ter muitos filhos, enfim. É a família indígena crescendo, acontecendo. Afinal de contas, a natureza nos proporciona momentos maravilhosos como esse. E olha, tem uma visão mais linda do que a gente vê todas aquelas ocas ali e ainda recheadas de borboletas, né? Que vem nos, parece que elas vêm nos brindar. Na realidade, tem muitas borboletas assim, porque diz que quando elas chegam é porque o rio vai começar a voltar ao normal, porque ele está muito cheio. Então, quando elas começam a chegar, é sinal que o rio vai voltar ao normal. Então, a natureza é muito sábia e aqui tudo tem um sinal. Se tem borboleta, se tem chuva, se tem isso, se tem... Né? Agora, quando eles começaram a me explicar que depois das 6 horas, né, não pode mais nadar, não pode mais entrar no rio porque tem a tal da anaconda e tem alguns outros perigos. Eu falei, mas tem anaconda aqui? Tem anaconda. Então vocês imaginam se eu não fiquei com um pouquinho de medo. Mas afinal de contas, nós temos que respeitar o mundo animal. Então, se depois das 18 horas
Não podemos entrar no rio porque é perigoso, então vamos ficar fora do rio. E é isso. Vamos continuar com Viajando com o Júnior Mosco, porque vocês aí e eu aqui, juntinhos, nós fazemos toda, mas toda a diferença. E olha, pensa nessa visão. Pensa em tudo isso que eu estou desfrutando e só tenho uma coisa a dizer. Gratidão, né? Gratidão, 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 porque simplesmente isso daqui é maravilhoso. É uma sensação ímpar. É uma sensação assim que, sabe, é uma tranquilidade, são os pássaros cantando, são os animais. E afinal de contas, gente, é a natureza numa conexão maior do que tudo. Isso é Viajando com o Júnior Mosco, aqui no Xingu, Mato Grosso, Brasil. E nessa tribo maravilhosa que estamos nos recebendo com todo carinho. E vamos continuar porque tem muito mais. Papais e mamães da região metropolitana de Sorocaba, se seu filho tem um dom especial artístico, traz ele para o Faça Arte para fazer teatro juntamente com o Júnior Mosco. Isso mesmo, estamos à procura de crianças para poder participar de um grande projeto espetáculo para criança. Traz ele, faz o seu filho se transformar num grande artista. Rua Minas Gerais, 428, esquina com a Eugênio Salerno, Centro, Sorocaba. Telefone 32111486. Telefone 32111486. O sucesso do seu filho está aqui, no Faça Arte. Vem fazer teatro com o Júnior Mosco. 40 anos de experiência. Isso é para quem sabe o que está fazendo, quem sabe transformar a vida do seu filho. Traz eles. Realização: Associação Fazendo Arte.